Boa noite, pessoal, tudo bem? Espero que todos e todas estejam muito bem em todos os polos. Meu nome é Hugo Alan Matos. Acho que vocês já tiveram algum contato comigo durante a aula, não é? Não me recordo se eu cheguei a dar aula para o período de vocês. No entanto, é, neste, neste momento do curso, primeiro quero justificar que estou aqui no lugar da professora Suzy, que entrou de licença médica hoje. Torcemos pelo pronto estabelecimento dela, tá bom? Gente, é, eu vou dar continuidade de alguma forma aos temas de filosofia contemporânea, com uma abordagem, é claro, é, um pouco menos comum e que vocês ainda não tiveram, que é do Emmanuel Levinar, e vamos falar sobre o pensamento deste filósofo hoje. Ok? Eu acabo de abrir um chat agora para que todos possam entrar. Está como o chat da aula de hoje no, no Moodle. Então se vocês puderem entrar e a gente vai interagindo via chat durante a aula. Tem o chat dos monitores, qual estou com eles, mas se vocês quiserem, tiverem a possibilidade de entrar, eu acabo de abrir um chat para que nós possamos conversar, tudo bem? Bom, é, é primaz é, a gente fazer uma breve introdução e dizer quem é o Emanuel Leviná? depois nós continuamos, nós teremos seguidos aí é, um bloco de 40 minutos de aula e aí um breve intervalo para uma reflexão e depois retomamos para o final. Emanuel Leviná, quem foi, né? Ele é conhecido como filósofo da alteridade, né? ele, foi, ele nasceu em 1905, né? é curioso, né? ele nasceu no dia 25 de dezembro de 1905 e faleceu em 25 de dezembro de 1995. Então é um filósofo contemporâneo. Né? E o Emmanuel Levinas tem uma peculiaridade que é, foi a influência de toda a filosofia, sobretudo filosofia latino-americana, é, o que se conhece hoje por filosofia latino-americana parte né, é, da leitura de Emanuel Leviná e de Heidegger, sobretudo. Né. Emanuel Leviná foi é, aluno do Russell, da, da fenomenologia, e colega de sala do Heidegger. Né. Então, é, é, estudou com pessoas privilegiadas aí da filosofia contemporânea. Ele é um fenomenólogo, mas a sua fenomenologia diverge, sobretudo, da do Russell, seu mestre. Né. Ele foi judeu viveu alguns anos, se eu não me engano, seis anos em alguns campos de concentração de Auschwitz, e, e aí ele começa a filosofar a partir dessa experiência do campo de concentração. Né? A, a sua filosofia toma um, um sentido mais é, humanístico, por assim dizer, né? como nós costumamos dizer hoje, e sobretudo a partir do conceito de alteridade. Né? O Emmanuel Levinas é um dos grandes é, é, precursores aí, Desse, dessa filosofia da alteridade. É, essa contextualização ela seria injusta se nós não diséssemos é, e não reforçássemos, sobretudo a sua influência na filosofia que se fez na América Latina e, por consequência, no Brasil, sobretudo na década, nas décadas de 1950, 60 e 70. é o grande bojo filosófico aí, é, na América Latina e Brasil se dá nessa época, Coincidentemente contra as ditaduras militares. Bom, olhem o, o slide. Né? É, essa introdução anterior aqui é justamente a, a primeira, primeira parte do slide, onde eu ponho para vocês é, o link do documentário Zeitgeist e da história das coisas, que dão uma contextualização né, em como está a sociedade hoje. Né? e também é, o documentário da servidão moderna. Olha só, é, nós precisamos, olha para mim agora, nós precisamos é, de partir de um pressuposto claro que é a necessidade de mudança do nosso modelo de sociedade atual. Emmanuel Levinas ele parte desse pressuposto, sobretudo a partir dessa experiência que eu disse da vivência nos campos de concentração. Ah, no seu livro mais maduro, chamado Totalidade e Infinito. Né? Totalidade e Infinito, nós temos uma versão de 1980 que não é muito boa da edição 70. Temos uma versão mais atual de 1996, da própria edição 70, com uma outra tradução bem melhor. Né? A de 1980 não é muito boa, justamente por causa da, tra da tradução. Nesse livro mais maduro, o Levinas começa se questionando sobre o pressuposto que a filosofia teve desde é, os pré-socráticos até a sua época, segundo ele, que é o pressuposto heráclitiano né, de que tudo está em constante mudança. Não é? Que na verdade ele diz, ora, parte da filosofia que interpretou assim Heráclito está incorreta, porque na verdade o que Heráclito dizia é que tudo está em constante guerra, não é? Bom. Aí já podemos é, é, presumir, portanto, o Emanuel Levinas faz isso nas duas primeiras páginas da introdução desse livro, de que se tudo está em constante guerra, portanto a violência é legítima. Né? Ora, veja bem, gente, se nós partimos desse pressuposto da constante guerra e de que a violência é legítima, né, é primaz é, deixarmos aqui também acentuado de que o, o nosso modelo de sociedade atual, ele é legítimo. Né? Por quê? Porque ele está em constante mudança, em constante guerra. Não é? A guerra é um dos principais elementos desse modelo de sociedade atual. Né? É a guerra em sua forma mais coletiva, em sua forma individual, a violência, né? onde nós precisamos necessariamente competir para disputar espaços sociais. Né? A competitividade, a concorrência, é, são dois conceitos aí é, primários do modo de produção capitalista, né? e neste modelo de sociedade, portanto, né? é, se a guerra e se a violência são legítimas, né? é, este modelo está legitimado, portanto, e assim a nossa vivência em conflitos e guerras e constantes mudanças, ela tende-se ela tende a aprimorar e a acentuar cada vez mais. Ora, Levinas vai perguntar, se isso é verdade, então está totalmente justificável uma pessoa olhar no rosto da outra pessoa e eliminá-la com um tiro. Isso é legítimo, não é? porque essa pessoa quando se torna um obstáculo para a minha vivência, para a realização dos meus objetivos, eu devo superá-la. O que nós temos aprendido na sociedade atual é que não importa como. Né? Ou seja, para retomar uma, uma discussão bem contemporânea aí, né, que parte da modernidade, inclusive, né, parte da modernidade e se tornou contemporânea é que os meios né, não justificam os fins, portanto os fins justificam os meios. E se os fins justificam os meios, é, para que eu alcance meus objetivos, eu posso eliminar da forma que for os obstáculos. Levinas vai dizer não é assim, não é assim. Ele contesta portanto esse pretexto ou esse pressuposto de que a guerra é a origem de tudo. E aí, ele vai partir na construção da sua filosofia, sobretudo de que, em primeiro lugar, até aqui a filosofia, desde Platão pelo menos, né, tem se preocupado com a ontologia como filosofia primeira. Ora, o que seria a ontologia? Vocês já aprenderam isso. Né? A ontologia é a busca pelo fundamento das coisas, né, dos entes e dos seres. Em última instância, a ontologia é a busca pelo fundamento do ser, ou seja, qual é o último horizonte de compreensão do ser das coisas, diria Heidegger. Né? Ou, ainda de forma mais popular, a ontologia é a busca do que são as coisas. E aí, Levinas vai dizer, olha, esse pressuposto da filosofia, né, ele é aceitável como filosofia, tudo bem, mas ele não é a filosofia primeira como disseram muitos filósofos até aqui e aí ele impõe no seu filosofar o, o seu pressuposto então não vai ser mais a guerra e nem a ontologia o seu pressuposto vai ser a ética como filosofia primeira se você pesquisar no Google ética como filosofia primeira Levinas você vai achar muita coisa esse pressuposto do Levinas então ele fala olha só a primeira coisa que nós temos que é, ter como pressuposto no filosofar nos dias de hoje, é justamente de que é incompreensível, irracional e não humano a legitimidade de se tirar a vida de alguém. E aí, portanto, Levinas já se posiciona duramente né, numa ética da vida, né, de defesa à vida. Contrariando grande parte aí da, da ontologia to da totalidade, como ele vai chamar depois, a gente vai ver, né, que previa a possibilidade da morte em alguns casos. Né. Levinas vai fazer o contrário, vai dizer, olha, a vida deve ser protegida a qualquer custo. Esse é o primeiro filosofar. Se esse é o primeiro princípio da filosofia, nós vamos ver como ele é, é, postula esse princípio da vida como filosofia primeira, e portanto da ética né, como primeiro filosofar aí anterior à ontologia tudo bem olha lá o slide a primeira questão que a gente vai, vai refletir aí é essa questão do conhecer né? como nós quando realmente nós podemos dizer que conhecemos uma pessoa né? e aí algumas determinações a partir dessa questão veja é, se é casado? Quem é casado, né? Quem é casado é, consegue refletir com bastante clareza isso. Né? Muitas vezes você está casado há 40 anos com, com uma pessoa e aquela pessoa continua te surpreendendo. O né? que, que é essa surpresa? É justamente um comportamento que foge da sua compreensão que você ainda não, não havia percebido naquela pessoa. um espanto portanto, a partir do comportamento da, da pessoa, da sua companheira,? Né? Quando nós podemos dizer, e aí já é Levinas, a reflexão do Emmanuel Levinar, quando nós podemos dizer que conhecemos totalmente a pessoa ou que compreendemos alguém, veja, uma primeira questão é esse significado de compreensão né? no, na etimologia da palavra compreensão quer dizer trazer para si, né? compreender totalmente. A compreensão, portanto, de alguma pessoa Muitos vão dizer, ora, nós conhecemos alguém no relacionamento erótico, sexual, não é? ali que a gente sabe quem são as pessoas. Né? Outras vão dizer, ah, no dia a dia nós conhecemos as pessoas e etc. Tem vários, é, vários pressupostos aí. Um deles, né, quando a gente vai fazer uma entrevista de emprego, muitas vezes se pretende conhecer a pessoa para saber se ela é apta para corresponder àquela vaga ou não. A partir de alguns minutos né, de entrevista. Não, dá para saber a partir de algumas perguntas determinadas e alguns comportamentos determinados se aquela pessoa vai corresponder às necessidades ou não. Minha gente, veja bem. É, Levinar vai discordar totalmente disso. É, o, o fato de você pretender compreender uma pessoa, ele é. Elimina totalmente a possibilidade de alteridade dessa pessoa. E aí a gente vai justamente é, para essa questão da alteridade. Né? O que é a alteridade? Muitos vão dizer, a alteridade é respeitar o outro. Mas para Levinas não é tão simples assim. Né? Por quê? É, muitas vezes as pessoas banalizam também, né? É, alteridade é você se colocar no lugar do outro né? e etc e por aí vai veja é, uma questão que é determinante para refletir isso você está vendo o slide agora né? é justamente que a gente passa a vida toda né? buscando nossa realização mas a gente percebe que não nos realizamos não é o Levinas vai dizer olha o que nos move é justamente essa não satisfação dos nossos desejos, dos nossos projetos é uma satisfação anterior né, que deve ser pensada. E aí eu indiquei hoje na aula atividade para vocês né, é uma, um texto do professor Benedito Eliseu Leite Sintra da PUC de São Paulo. Né. Nesse texto o professor vai trabalhar, a questão do desejo do infinito. Esse conceito, em Emmanuel Levinas, é central. Né? Eu tenho visto muitas coisas, tem alguns vídeos no YouTube que desconsideram totalmente esse conceito e, por isso, não compreendem é, o que Levinas quis dizer. O que seja, Levinas diz: nós temos a necessidade de relação com o infinito. Ele parte desse pressuposto. Como o professor Benedito vai mostrar bem. Esse conceito de relação com o infinito, o desejo do infinito, ele é um conceito cartesiano de René Descartes. Levinas vai tomar esse conceito emprestado né, para desenvolver a sua teoria aí da alteridade. Essa necessidade de relação com o outro, ela faz com que nós sempre nos sintamos é, incompletos, sempre em busca de algo, por mais que nós. É, por mais que nós é, consigamos realizar alguns objetivos, né, sempre haverá em nós o, o sentimento de incompletude, de insatisfação. E aí nós vamos querer, portanto, buscar outras coisas, né, buscar outras relações. O Levinas vai dizer, esse próprio desejo de infinito, ele só se realiza justamente no, na relação com as pessoas. Olha que interessante. O desejo do infinito se realiza na relação com outras pessoas. Mas de que forma ele se realiza? Ele nunca se realiza totalmente. Ele se retroalimenta nessa relação, né? levando sempre a alimentá-la. Né? E aí querendo é, mais relação. Né? Por ser o desejo do infinito, não pode se completar, portanto, né? porque o infinito é infinito. E na relação com as pessoas, portanto, nós conseguimos alimentar esse desejo e querer mais. Gente, isso é bem compreensível assim e é bem é, é, passível de compreensão quando a gente está é, com bons amigos, né? pessoas que nós gostamos, que nós não queremos ir embora nunca. Não é? Já perceberam isso? Então o vai dizer: olha, ali naquela relação. Quando ela respeita a alteridade e há relação verdadeira, né? ou seja, quando há relação entre outros, a gente vai ver isso mais profundamente, né? naquela relação você está alimentando o seu desejo do infinito né? e, portanto, também satisfazendo ele e postulando é mais desejo do infinito, mais relação. Olha lá no, no slide. Ó. Este desejo é alimentado nas relações concretas, rosto, olho no olho, cara a cara. Não é bom estar com pessoas que gostamos? Alimentado, não saciado. Olha só. Eu havia colocado, é, eu havia colocado uma música aqui, nós não conseguiremos ouvi-la. Né? É, pelo menos não agora. Depois na aula de atividade, se você tiver a oportunidade, você ouça a música Infinito Particular, da Marisa Monte. É péssimo tentar interpretar a música, né, gente? Tira toda a poesia. Seria mais interessante que nós conseguíssemos ouvir aqui nesse contexto, mas. É, base, e nós não conseguimos ouvir justamente por conta dessa coisa de eu ter que substituir a professora Suzy é, de emergência, tá? Não é nenhuma culpa da técnica, dos estudos, nada disso. É porque eu não, não enviei o material antes, porque eu fiquei sabendo apenas hoje. Mas é, depois você pode ouvi-la sem problema nenhum. Nessa música, a Marisa Monte vai justamente. É, eu creio que ela não tenha lido Emmanuel Levinas, né? não precisa de, de lê-lo para poder interpretar dessa forma as relações de hoje. Né? Mas nessa música ela vai justamente tentar quebrar a barreira existente entre ela e aquele que possa é, desejar aproximar-se dela e instituir uma relação com ela, uma relação íntima inclusive. Né? E aí ela vai quebrando as barreiras e vai dialogando com esse possível, essa possível pretendente né? que queira se aproximar e é interessante o nome da música, que é o conceito que ela se utiliza, que é justamente o infinito particular. O Emmanuel Levinas vai dizer, olha, se é assim, se nós não, não podemos compreender as outras pessoas, ou seja, tomar para si, né, e nós não podemos é, conhecê-las totalmente por conta de nossa incompletude enquanto seres humanos, né, então nós já quebramos totalmente a ontologia que é a filosofia primeira. A pergunta sobre o que é o ser ela não tem uma resposta, ao menos não uma resposta completa, uma resposta dada, uma resposta é, é, concreta. porque se somos infinitos, né, portanto, essa resposta ela vai ganhando diversas dimensões, né, mesmo quando um determinado sujeito de estudo aí, a gente vai falar um pouco disso também, não existe objeto de estudo, quando se fala do ser, né? Mas quando nós estudamos aquilo ou aquela pessoa, essa resposta à pergunta o que é aquilo ou aquela pessoa, ela não tem uma resposta fechada. Isso é extremamente é, é importante na filosofia contemporânea, minha gente, né? É a questão da verdade, não é? O que é verdade, portanto? Esse deslocamento da verdade a partir da alteridade que o Levinas faz, ele é muito relevante. Veja, não só ele faz isso, gente, tem outras pessoas pensando isso nessa época. Né? Cito aí como exemplo o Merleau-Ponty, que foi colega de sala do, do Levinat. Né? Merleau-Ponty, quem mais? O Paul Riquet, né? um grande pensador da hermenêutica. Né? O Levinat está justamente bebendo um pouco aí né? nessa, nessa base da hermenêutica, sobretudo das interpretações. Não é? As verdades que nós podemos ter sobre as pessoas e sobre as coisas. São verdades temporárias, porque a nossa compreensão das coisas muda no, no decorrer do tempo. Né? Já dizia Heráclito aí, e Heráclito estava certo nesse sentido. Né? E também as próprias pessoas e coisas vão mudando é, no decorrer do tempo. Então, perceba que são duas vias: né? o próprio objeto e as pessoas mudam, e a nossa compreensão sobre os objetos e as pessoas também mudam no decorrer das coisas. E aí se dá, então, a alteridade quando. Justamente quando nós é, é, interpretamos as coisas e as pessoas né, é nessa compreensão de incompletude ou de infinitude, sobretudo. Olha ali no slide. Um outro conceito que eu deixei ressaltado aí é justamente o conceito de exterioridade no Emmanuel Levinas. Veja, isso é muito simples também. Né? O que, que é o exterior para Emmanuel Levinas? É aquilo que se interpreta ou que se concebe como estar fora de si. Se eu não posso compreender as coisas, ou seja, trazê-las para mim, né, compreender totalmente é, é, em minha totalidade, portanto, numa relação de alteridade, eu só posso entendê-las temporariamente, respeitando-as como exterior a mim mesmo. O conceito de exterioridade é chave na filosofia do Levinas. Né? É... Portanto, quando eu eticamente eu vou fazer filosofia, e a filosofia ainda continua para ele como busca das verdades, né? e aí dá as verdades e não dá a verdade, como alguns filósofos fazem, né? e dá as verdades temporárias, né? históricas, contingentes e culturais, portanto, neste conceito de alteridade. Né? Então, é, quando eu vou buscar as verdades. A filosofia não se descaracteriza nisso, para o Levinas, ela continua sendo a busca pelas verdades, né? mas numa postura ética, respeitando as coisas e as pessoas como exteriores a mim mesmo. Nesse sentido, eu não posso, portanto, mais uma vez acentuar, compreendê-las. Eu devo é, refleti-las como exteriores a mim mesmo, como algo fora da minha compreensão, fora da, é, da minha possibilidade de compreensão. Deixa eu dar uma olhada no chat, gente, para ver se vocês têm questões até aqui. Alguma questão? Uma boa noite para todos os monitores: Dilma, Eleanor, né, o Antônio, a Sandra e o João. Eu espero que estejam todos bem. Nenhuma questão até aqui. Nesse chat, deixa eu ver o chat dos alunos: ninguém logado. Estou sozinho no chat dos alunos. Né. Monitores, peçam para que os alunos é, entrem no, no chat né, para. Poder é, interagir na aula. Só um momento, deixa eu ver algumas. Desejos de melhora para a Suzy, a Sandra está dizendo, e o Renato. O Renato faz uma questão, olha lá. Se nossos desejos nunca se concluem, então nossos desejos são utopia? Veja, Renato, é uma compreensão muito interessante essa sua. Né? O Leviná não chega a dizer isso, de que os desejos são utopia. Né? Justamente porque muitas vezes, e aí ele vai beber em Epicuro também, né? ele, ele tem uma, uma, um diálogo bem profícuo aí com a filosofia epicureia, ou epicurista, se preferir. Os nossos desejos não podem ser concebidos como utopia em Levinar, porque alguns de nossos desejos não são nossos mesmos. É Epicuro, totalmente aí, né? Então ele sugere, aí, como Epicuro faz, uma reflexão sobre os próprios desejos. E aí, tal qual Epicuro também, nós devemos separar os desejos que são realmente nossos e os desejos que são impostos pela indústria. É, Epicuro, claro, não tinha indústria cultural, né, mas o Levinas atualiza isso. Né, os desejos é, impostos pela indústria cultural e, e pela, pelo marketing, pela propaganda como um todo. Né. Então, é, eu não vejo uma possibilidade do de desejo como utopia em Levinas, mas. Esse desejo especificamente, e aí você acertadamente diz, Renato, o desejo do infinito pode ser visto como uma utopia, sem sombra de dúvidas. Né? Por quê? Porque é o desejo do infinito, né? portanto, a gente sabe que não será saciado, né? então ele está em outro lugar que a gente não vai alcançar nunca, nunca vai saciá-lo totalmente, né? e nós vamos sempre querer alimentá-lo cada vez mais. Com certeza, nesse sentido, o desejo do infinito, Renato. Pode ser considerado um Levinar como uma utopia. É até uma sugestão aí de um artigo. Eu propus no planejamento semanal que se faça um artigo aí com 20 horas de, de dedicação para esse artigo. Né? Então é, seria muito interessante nesse sentido. Né? O... Eu sugeri também um filme, um curta-metragem, que eu queria passar um trecho aqui hoje também, é, se eu tivesse é, tido a possibilidade de preparar anteriormente essa aula. Mas é um curta muito interessante. Que parte de um livro do Dostoiévski, que é O Sonho de um Homem Ridículo. Esse curta é muito é, é pertinente para a gente discutir a filosofia contemporânea, sobretudo Emmanuel Levinas. E a alteridade, já que é, o Levinas lê bastante Dostoiévski, de alguma forma ele conversa também com Dostoiévski. Né? É, então, esse, tem um trecho desse curta, Renato? Que, para não contar toda a história do curta, mas só alguma coisa, né, é um homem que ele está num está acontecendo algo muito grave, né, ele está correndo, né, que é a contemporaneidade como um todo, né, ele está correndo e de repente ele é, encontra com uma criança, uma menininha, e a menina pede ajuda, porque a mãe dela é, foi violentada ou alguma coisa do tipo naquele contexto, e ele ignora a menina e vai para casa. Só que quando ele chega em casa e está em segurança, né, ele começa a pensar na menina e aí ele começa a sonhar. E aí o sonho de homem ridículo vai se desdobrar a partir daí, né, ele é ridículo porque ele ignorou totalmente o apelo da menina e aquilo vai pesar na sua compreensão. Em dado momento desse sonho, ele vai é, levado pela culpa né, dele não se responsabilizar pela criança e a gente já vai ver esse conceito de responsabilidade no Emmanuel Levinar, a responsabilidade pelo outro, né? Então essa culpa vai pesar de alguma forma sobre ele e no sonho. Ele está tentando alcançar a menina numa praia e aí quanto mais ele vai chegando próximo dela, mais ele vai se afundando em um buraco. Né? Então é, Renato no Levinar esse desejo do infinito ele tanto pode ser visto como uma utopia como pode ser visto também como um peso da distopia ou da falta da utopia. Né? Por quê? A pessoa que não pro Levenar, a pessoa que não é, alimenta esse desejo do infinito, essa relação concreta, né, de alteridade, né, essa pessoa vai se afundando né, ou vai criando uma bolha em volta dela para a gente banalizar o levinar aí, né, vai se é, é, enrolando numa bolha em volta dela, onde ela se totaliza né, E aí ela não precisa de nada, nem de ninguém para satisfazer-se a si mesma. Gente, o que, que é isso? Né? Essa necessidade de totalização em si mesma, que não o conceito de liberdade contemporânea, ou moderno se preferir. Né? Esse termo contemporâneo, para o próprio Levinas, ele vai ser problemático. Né? Para ele, nós não é, ainda não superamos a modernidade, tudo que a gente tem aí é modernidade, e nisso eu concordo muito com ele. Né? Mas vamos lá, a gente está no módulo chamado filosofia contemporânea, e é, então... O, o, o conceito de liberdade que se vai calcando desde, desde de, de Descartes, pelo menos ali an, anterior um pouco a Descartes ainda. o Sepúlveda, né? Guinness Sepúlveda anterior a Descartes, já vai aí é, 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 moldando aí e tantos outros filósofos o conceito de liberdade, que é justamente essa ideia de se livre de qualquer um e de qualquer coisa e poder fazer aquilo que eu quiser e bem entender. É o conceito de totalidade do Emmanuel Levinas. Né? Quando eu me totalizo em mim mesmo, né? eu não preciso de nada nem de ninguém para satisfazer a mim mesmo ou, ou as minhas necessidades e os meus desejos. Nesse sentido, Renato, é, o desejo do infinito ele pode ser visto sim como uma utopia e a falta de alimentação desse desejo do infinito como uma distopia no Emmanuel Levinas. Gente, vamos fazer um breve intervalo. Tá? Alguns minutinhos aí, 7, 10 minutinhos, para a gente respirar um pouco e a gente já volta. Enquanto isso, eu vou interagindo com vocês no chat, tá bom? Até já. Tchau, tchau. Voltemos então minha gente espero que estejam todos bem é, adorei a pergunta do Renato a Eleanor falou que estão gostando bastante também a Rosana muito obrigado né e manda perguntas né a gente vai lendo as perguntas aí no decorrer da nossa conversa né preciso de interação interação bom gente vou retomando um pouco então nós falamos um pouco sobre Levinas né? a sua crítica à filosofia em, é, como ontologia né? em toda a história da filosofia aí desde os pré-socráticos até a sua época. Né? Falamos também do conceito de alteridade do Levinas, que é a relação com o outro, como o outro. E aí eu, é, é, eu disse para vocês que é, é errôneo pensar que alteridade é se colocar no lugar do outro, né? ou colocar-se no lugar do outro. Né? É, isso é uma utopia, é uma utopia no sentido é, é, maléfico da palavra. Aí, né? Pense, é, primeiro, né, a lei da física já diz, né? É, Dois corpos não ocupam o mesmo lugar ao mesmo tempo. Né? E partindo da lei da física, a gente já consegue imaginar como que eu posso, né, com as minhas vivências culturais, com a minha história, colocar-me no lugar do outro. Né? É impossível. Né? O Levinas vai falar, isso é besteira. Né? Porque é, Levinas já, já percebeu algumas interpretações errôneas, é, talvez da ética kantiana, é, quando Kant diz que... É, é, do seu é, categórico kantiano, quando diz que é, não faça a, a ninguém ou a nada aquilo que você não quer que façam consigo que façam consigo e aí há interpretações errôneas tanto de Kant como do conceito de alteridade aí do Levinas dizendo ah eles querem que se coloquem no lugar do outro não é isso é impossível se colocar no lugar do outro né é, tem um, um dito popular aí que é muito feliz a meu ver que é impossível sentir a dor do outro né é impossível sentir a dor de dente do outro é, dor de dente é uma para cada um, né? é horrível. Só quem sente para saber. Então, para dizer que a alteridade vai muito além de tentar se colocar ou tentar colocar-se no lugar do outro, né? a alteridade é respeitar o outro justamente como o outro, né? exterior à sua experiência, exterior à sua compreensão. Né? Então, é, percebam que parece simples, mas não é tão simples. Né? Então, como eu vou compreender o outro sendo o outro? eu não vou compreendê-lo, eu devo respeitá-lo como outro e instituir uma relação com ele, relação de intimidade, de proximidade, né? mesmo ele sendo outro. Né? E esse mesmo não é pejorativo, aí, né? por ele justamente ser outro, porque eu tenho um desejo dentro de mim, né? eu tenho um desejo que me move a relação com ele como outro e porque ele é outro. Portanto, quando eu tento tirar, eliminar a alteridade dele, como eu vejo o outro como obstáculo, né? que é a prerrogativa do modo de produção capitalista, né? o outro é meu obstáculo, eu devo competir com ele para é, conseguir lugares bons na sociedade, o status, né? então, quando eu parto desse ponto, desse princípio de que o outro é meu concorrente, aí eu não respeito a alteridade dele e eu tomo o outro na minha compreensão, né? na minha totalidade. Gente, veja bem, quais são algumas possíveis consequências dessa postura de pegar o outro como o outro, é, não respeitar a alteridade né, do outro né, e é, tentar compreendê-lo né, naquilo que eu concebo como meu, ou como parte de mim, ou como parte do meu mundo. Essa reflexão é muito antiga. Né? O René Descartes, no, método, no discurso do método, né, na, na, na prescrição do seu método de filosofar, ele faz esse, justamente esse sentido inverso, né? que é ele, René Descartes, na sua intimidade, inclusive ele escreve lá com a lareira em temperatura média, tomando um vinho de cueca, né? é, Ele é, é capaz de, na sua subjetividade, pensar um método de filosofia que possa dar resposta a todas as coisas, que possa compreender todas as coisas. É justamente o contrário, o contraditório aí do que é, o Levinas põe como alteridade. Né? E essa compreensão cartesiana da subjetividade como fundamentadora, a subjetividade como fundamento da realidade, ela perpassa toda a filosofia moderna, de Descartes a Hegel aí se preferir. Né? E hoje ainda, né, Muitos é, filósofos que são aí é, aprendizes e, e, e continuadores da filosofia moderna. A subjetividade como fundamento das, das relações cotidianas e das pesquisas cotidianas. O positivismo entrou em cheio aí nessa questão, né? Entrou totalmente nessa questão né? da subjetividade, uma subjetividade neutra, pretensamente neutra, né? que não tem relação alguma com o seu cotidiano, né? com, com as coisas que se faz no seu cotidiano, como fundamentadora das questões do conhecimento e, e todas as questões né, é, que se possa é, haver relações de construção de conhecimento. Bom, a filosofia contemporânea, né, sobretudo é, a pós-modernidade, se assim quiserem, né, é, é, a corrente pós-moderna, e ela tenta justamente fugir disso. Né? E a filosofia pós-moderna, o que ela faz? A, a intitulada, né, que se auto-intitula pós-modernidade, né, você pega aí talvez uma Ana Arendt, né, você pega aí talvez o Foucault, nem tanto, né, o Foucault foi bastante crítico e ele não caiu nesse erro, mas talvez é um próprio Sartre né, que tentam justamente fugir dessa questão da subjetividade como fundamentadora da realidade, né, e acabam por cair na acentuação disso. Interessante, né? Mas hoje a gente não vai falar disso, da filosofia pós-moderna, tá bom? É só um exemplo de como essa coisa da, da alteridade é muito mais complexa do que parece. Ela é tão complexa que, se você imaginar bem, qual é. E aí o Henrique Dúcio vai se apossar muito desse conceito do Levinas, de toda a filosofia é, levinasiana. Né? E aí ele vai, vai é, contextualizar isso a partir da América Latina. Mas é, o Henrique Dussel diz, e é uma coisa que ele mesmo comete, olha só que interessante, né? Que é o filicídio. O é, que, que é o filicídio? É você negar ou matar a alteridade do seu filho. O Dussel vai dizer: existe maior negação da alteridade do filho. Colocando o próprio nome nele, o Dussel faz isso. Né? Ele tem um, um filho chamado Henrique Dussel também. Né? O mesmo nome do pai. Então, quando, de alguma forma, o pai põe o mesmo nome no filho. O que, na verdade, o pai está querendo é se prolongar no filho, ou ver o filho como uma extensão dele mesmo. Não é interessante isso? E é prático, né? A gente vê isso todos os dias. Né? Uma, um outro exemplo muito interessante, né? e, e que é corriqueiro, infelizmente, no Brasil ainda hoje, né? é o machismo, é né? o próprio machismo, o patriarcalismo também, mas o machismo, sobretudo, quando o homem faz com que a mulher. Né, seja apenas uma extensão do seu projeto. Né? O homem é o chefe de família e a mulher que quem é, na verdade cuida da casa é apenas uma extensão desse projeto de chefe de família dele. Ainda as famílias brasileiras e em muitos lugares do mundo né, são assim instituídas. Né? E vários outros exemplos aí gente para a gente ver como a alteridade ela tem diversas dimensões né, e a dificuldade de se respeitar é muito grande. A gente vai ver aqui dois exemplos, sobretudo, que é um aprofundamento talvez maior no conceito de ética, é, no conceito de, de política, como seria uma política com a alteridade respeitada e diante antifetichismo, fetichismo, que perpassa toda essa reflexão do Levinas. Tudo bem? Antes disso ainda, olha lá. Vamos pegar aqui no slide. Olha essa coisa que eu comecei a dizer, sobretudo, do positivismo, né? A, a, a influência, sobretudo do modo de produção capitalista e das ciências positivistas, né, nós aprendemos o quê? Que a, o modelo de relação que construímos é uma relação do ser com o objeto. Perceba que aqui tem subtendido uma seta: é do ser para o objeto. Então o ser vai compreender os objetos né, e, e a sua compreensão né, vai torná-lo né, como um objeto compreendido pelo ser, tomado para si. Né? portanto aí portanto essa relação do ser com o objeto né? Ela é uma relação manipuladora que subsume né? o toma para si né? transformando o objeto em parte de si gente até a própria fenomenologia que muitas vezes é visto como uma corrente é, mais é, é, progressista aí, fenomenologia né? o existencialismo ainda né? aqui é, é, até pelo menos o Kierkegaard, né? O Kierkegaard, um grande existencialista, vai fugir um pouco disso, né? É, o Kierkegaard vai conseguir se libertar dessa coisa, né? Dessa relação de ser objeto. A própria fenomenologia é, consegue avançar nessa questão, mas ela vê que o ser e o objeto são é, fazem parte de um mesmo fenômeno e aí, portanto, não teria separação. Mas ela ainda não supera esse modelo de relação que para o Emmanuel Levinas ele deve ser o modelo de relação C-C. perceba esse modelo de relação aqui ele não pressupõe nenhuma compreensão existe o ser e existe o outro ser que é exterior a ele e é nessa exterioridade né, que se dá a relação né, é, enquanto alteridade né? um ser exterior né, que não é compreendido e não é totalizado dentro do próprio ser, como o, modelo, o outro modelo de relação. Veja bem, é, para que ocorra relações de alteridade dentro de uma família, né, é, para que se ocorra relações de alteridade dentro da cidade, né, ou da polis, ou da política, se preferir, né, é necessário que se forge ou, se, ou que nós tenhamos seres humanos alteros. Seres humanos que imponham a sua alteridade como respeitável e não aceitem a subsunção ou o desrespeito a essa alteridade. De alguma forma, minha gente, de alguma forma, no mundo todo, se a gente observar com esse olhar de alteridade do Emmanuel Levinas, é isso que está acontecendo um pouco. Muita gente diz, olha, mas essas manifestações que estão ocorrendo por aí, elas são na verdade manifestações... O Paulo júnior Jr., né? o filósofo, se intitula o filósofo de São Paulo, né? ele escreveu um artigo sobre isso. Né? Essas, essas manifestações na verdade são as manifestações do indivíduo, né? dos direitos do indivíduo. É, então, aí, na opinião dele, essas manifestações... Na verdade, são manifestações para que o capitalismo possa é, é, dar direitos é, e garantir os direitos das pessoas. É uma forma de ver, mas eu vejo que é equivocada. Né? Sobretudo quando nós vemos aí a, a, a insurgência né, dos black blocs nas manifestações. Né? O que é o black bloc? black bloc é uma tática de, de manifestação muito antiga, né? vem aí é, se você preferir no Brasil ele é, houve bastantes manifestações de Black Blocs com o anarco-sindicalismo né? na década eu creio que na década de 60 né sobretudo aí é, a gente consegue da década de 60 agora né 1960 é, tem algumas manifestações nesse sentido né? surgindo com os Punks também mas sobretudo o anarco aí ele é, se utilizou muito e essas manifestações dos Black Blocks né, é, elas são manifestações focadas né? a destruição anarquista sobretudo mas é a destruição dos símbolos do modelo de produção atual que são os caixas eletrônicos e o poder do Estado né? os caixas eletrônicos simbolizando aí o poder financeiro do capital e é, os símbolos do Estado né, sendo aí é, é, ônibus sobretudo né? E aí é, os black blocs estão dizendo na ação, né, na ação direta que é chamada, né, é, o protesto contra o, o mercado dos transportes, por exemplo, e da não gestão pública dos transportes pelo Estado, né, contra a privatização dos transportes e, e desvio de verbas, etc. Tudo que a gente sabe que acontece aí. Né? Então chamar essas revoluções, esses movimentos de é, é, manifestações do indivíduo, revoluções do indivíduo, é uma besteira, né? porque são manifestações coletivas, muitas vezes com pauta definida, né? e que são exatamente dizendo, olha, nesse modelo de sociedade não dá mais para viver, né? ainda que, ainda que, e isso é verdade, dentro dessas manifestações nós tenhamos aí é, é, manifestações na esfera do indivíduo também não tem problema nenhum né porque essas pessoas que vão manifestar sobre o preço do ainda não tinha ocorrido isso mas sobre o preço do PlayStation 4 por exemplo essa manifestação ela é legítima também ela não é só uma manifestação do indivíduo né a filosofia não pode ser ingênua assim né quando o é, um menino a pessoa o um homem vai lá sobretudo homem o menino porque são quem jogam mais videogame né mas as mulheres também estão jogando bastante mas quando vai se exigir de que ele também tem direito à posse né a ter aquilo não é só enquanto consumo enquanto consumismo né é também né agora quando ele vai ele quer de alguma forma sentir se é, parte daquela sociedade que fala para ele que ele deve ter o PlayStation 4 né então é uma é a, a princípio pode parecer né a princípio pode parecer que seja assim uma manifestação individual do indivíduo, mas na verdade ele só quer ter aquele PlayStation 4 para sentir parte da sociedade, né? Porque é, no convívio dele as pessoas têm aquilo e ele quer sentir isso. Portanto é social também e é legítima, né? E é uma manifestação também pelo direito da alteridade, se a gente for olhar mais a fundo. Tudo bem? Gente, olha só. Agora nós vamos entrar no assunto mais conceitual aí, uma reflexão que o Manuel Levinas de alguma forma, né? é, só que a gente vai fazer aqui de forma conceitual para tirar algumas dúvidas. Né? Essa reflexão é sobre o conceito de ética. Tudo bem? Eu já citei várias vezes que o Levinas quer é que a ética seja a filosofia primeira, né? que a sua filosofia é uma filosofia ética antes de tudo. Né? Essa ética, ela é, prevê a relação com, é, entre ser e ser entre pessoas, portanto, entre mesmo que as pessoas se é, relacionem com objetos ou com a natureza, ela se relaciona de forma nova, de forma ser-ser, né? de que o objeto e a natureza sempre vão ter alguma coisa de nova a dizer para o ser humano. O ser humano não pode totalizar nem as pessoas e nem os objetos em sua própria lógica e dominá-las, tornando-se assim totalidade, né? querendo totalizar-se em si mesmo. Né? Então, mas qual é essa ética? Né? Qual é o conceito de ética que o Levinas traz para a gente? Olha lá no slide. Né? Primeira coisa, a gente vê desde os gregos, né? o eitus. Essa discussão aqui é interessante, gente. Se eu não me engano, Cortella fez isso recentemente, né? essa reflexão né? de uma forma é, geral aí. O etos com o e circunflexo aí, ele quer dizer, portanto, uma morada do ser, né? a personalidade, os hábitos. Nesse sentido, né, é, são é, hábitos, costumes né, é, e ações no caráter da esfera pessoal. E o etos são costumes, hábitos, valores, regras sociais. Né. Portanto, né, portanto, a ética da autoridade. É viver a alteridade tanto né, nos costumes é? e valores e significados sociais, quanto é, no âmbito pessoal. Veja, isso é uma distinção que é muito interessante de se fazer. Alguns, é, é, a literatura mais contemporânea da ética diz, por exemplo, que quando os romanos retomam a filosofia grega, né, eles traduzem o etos, né, que é a questão dos costumes sociais, né, apenas para o sem acento. E, portanto, a ética passa a ser uma discussão apenas dos comportamentos pessoais. Né. Não se reflete né, na filosofia romana né, a questão da moral, que a gente entende como moral, né, que é a ética com o etos circunflexo ali, que é a questão é, social, como eu me porto na sociedade, como é, a sociedade se porta comigo, né? quais são os valores que a sociedade contempla e quais os valores que eu correspondo à sociedade. Né? É, a, a, então essa literatura mais contemporânea que faz essa discussão, né? ela então teria deixado de lado a questão da moral e aí traduziu apenas como o ethos enquanto comportamento pessoal. E isso é extremamente interessante, gente. O Sêneca, filósofo romano, aí, aponta isso de alguma forma. Né? Eu não, não o li com profundidade para saber, mas é, já vi reflexões nesse sentido. Né? Então é um dos poucos aí que, que a gente conhece que faz essa reflexão dentro da, do próprio contexto da filosofia romana. E a filosofia moderna, com quando é, advém a questão da subjetividade, do eu. Né? É, e do sujeito né, enquanto subjetivo, o sujeito subjetivo, né, o que ela está fazendo é justamente isso, né, ignorando totalmente a questão da relação do eu com a polis, do eu com a cidade. Né. Então, as reflexões que são realizadas, né, você percebe a ética do Descartes, no Kant e daí por diante, são questões do eu apenas, né, da, no meu âmbito da subjetividade. Eu não estou mais interessado... Ou é, eu não preciso mais preocupar-me com a minha postura com relação a polis e a polis com relação a mim, usando aqui o termo polis grego também na modernidade, né? mas com o Estado, com a política como um todo. Né? Então essa reflexão é essencial. E o Levinar retoma ela. O Levinar fala: olha só, a ética, só existe um tipo de ética. Né? É a preservação, a denúncia da morte, a preservação da vida e a constituição da vida para cada pessoa e para o um número maior de pessoas possível dentro de determinada sociedade. Isso é ética para Emmanuel Levinas. Então, Então, nesse sentido, é impossível prever a ética. Né? É impossível prever a ética sem uma contextualização das ações do, da pessoa com relação à política como um todo. Né? Olha aqui no slide. Para isso entender melhor, existe em qualquer sociedade, e é aqui a gente já parte de uma explicação do Henrique Dussel. Existe em qualquer sociedade a ordem vigente totalizada. Né? E existe, portanto, né, aqueles que estão exteriores o outro, a outra. Né? O que acontece aqui ainda? Né? O que acontece, portanto? Eu vou adiantar alguma coisa, depois tem um slide próprio para isso. Né? Mas aqui existem valores. Hábitos, contratos, e aí a teoria do contrato social, né? E existem sempre aqueles que estão fora, ou se você quiser, excluídos desses valores, hábitos, contratos. Tudo bem? Guarde isso na cabeça, a gente vai continuar ainda. Olha aqui no slide ainda. E aí, o que acontece? para o Emmanuel Levinas, essa ordem vigente, lembra que ela era totalizada aqui, ela rompe se ou ela se rompe né, para abrir-se a exterioridade ou à infinitude. Nessa abertura há a relação ser-ser. Na anterior, olha lá, na anterior a relação é o quê? Do ser para o objeto. Já aqui, não. É a relação justamente do ser para o ser, ou para os seres, aqui no plural. Né? E aí, nessa relação de alteridade, é possível que surja uma nova ordem. Que vai ser também uma ordem vigente né, totalizada e aí que vai gerar também novos exteriores ou novos excluídos que quando se abre vai gerar uma nova e assim infinitamente né? então olha só o que, que o Levinar está dizendo aí e o Dúcio também, e aí é, agora já é mais com o Dúcio do que o próprio Levinar né? o Levinar está dizendo que Justamente essa ética da alteridade ela permite as revoluções, porque o que é a revolução? No sentido é, é, da coisa, aqui, né? Você tem uma, um modelo de sociedade, né? Você tem um modelo de sociedade, e todos os modelos de sociedade, tanto Levinas quanto o Dúcio assumem isso, todos os modelos de sociedade gera exclusão, gera os excluídos, portanto. Gera a exterioridade, portanto. Né? Tem duas posturas possíveis desses modelos de sociedade. A primeira delas, tratar o exterior como objeto e tentar subsumi-lo e incluí-lo. A questão da inclusão. Né? O governo da inclusão, por exemplo, tem um partido político que tem esse lema. Né? O que eu faço com a inclusão? Eu pego aquele que está fora e tento colocar dentro dessa mesma lógica. Essa é uma primeira possibilidade. Né? A segunda possibilidade é justamente o reconhecimento da alteridade e tratar o outro como exterior, e na relação com esse outro surge uma nova coisa, que é uma nova ordem. Percebe? Portanto, a revolução se faz justamente na relação com o outro, com a alteridade, como o outro, como exterior. Gente, aqui no Emmanuel Levinas nós temos, portanto, né, uma teoria da revolução. Ou da Terceira Via, se, se quiser, né? A chamada Terceira Via na política né, contemporânea, ela é o quê? É justamente uma forma de mudar as coisas sem precisar a revolução, é, de fato, por assim dizer, da tomada do poder à força. Né? Foi várias revoluções aconteceram nesse sentido. A própria revolução burguesa, né, na Revolução Francesa, foi a tomada da força pelo poder. O Levinas permite um conceito de revolução para além desse, ou como chamam, terceira via, né, que é justamente a chegada ao poder, ou uma nova configuração de poder, sem a tomada das, da, sem a tomada à força do aparato do Estado e da sociedade. Isso se estende também, esse conceito de revolução, para o âmbito pessoal. Percebe? É, Levinas é muito completo nesse conceito de autoridade. Né? No âmbito pessoal, eu ou totalizo as pessoas ou me relaciono com elas de forma altera e que que é me relacionar com ela de forma totalizada é aquilo que a gente já falou eu me fetichizo, né, ou seja eu me sacralizo eu me totalizo né, e aí eu, como eu não preciso das pessoas para nada eu uso as pessoas para aquilo que eu quero para satisfação dos meus desejos e, e, e das minhas necessidades né. gente que que é o ficar que não isso ficar surgido agora na década de 1990 aí é isso né eu fico com a pessoa para satisfazer as minhas necessidades e desejos pessoais não é eu acho que é, um, é o exemplo mais explícito aí da relação enquanto totalidade né eu nem preciso ligar, eu nem preciso saber o nome da pessoa não é assim que acontece né menos ainda ligar para ela no outro dia né então é, eu me totalizo, né? não preciso daquela pessoa a não ser para satisfazer meus próprios desejos e necessidades. Né? Isso é um exemplo claro de totalidade. Né? E qual seria um exemplo no âmbito pessoal aí, mais acentuado que é o âmbito erótico? Né? Qual seria um, um exemplo de relação altera? Né? É justamente a relação onde eu vejo o outro como outro exterior a mim e, portanto, eu não posso totalizá-lo e aí eu me responsabilizo pelo outro, né? e não vou utilizá-lo para satisfazer as minhas necessidades e desejos pessoais né? eu coloco as minhas necessidades e desejos para o outro é, no diálogo e aí o Levinas vai ter uma sacada incrível que é o conceito de antropologia da palavra né? a palavra ela mesma é, se diz o outro né? então a partir da palavra ou da relação comunicativa com o outro e aí a linguagem tem é, uma importância imensa né? então na palavra com o outro eu jogo os meus desejos e necessidades e a partir da manifestação dele dos desejos e necessidades eu vejo é, o que combina nos dois e aí a possibilidade de uma relação erótica ou não a partir desse diálogo né? ou se preferir dessa é, dialética entre eu e o outro né? na relação altera e portanto né? então a relação altera é justamente isso né? A questão de que eu não imponho, né? eu proponho e eu entendo a proposta né? para ver se as propostas se batem, então, à relação, à possibilidade da relação. Veja bem, vamos lá no slide. Olha só, a ética da utilidade permite um movimento revolucionário, tanto histórico quanto pessoal. Aí é que a gente vai falar de política já, então eu estou colocando o âmbito histórico. Não inclusivista... As teorias de inclusão, portanto, ué, se você quer incluir, você quer incluir no que já tem. E o que já tem a ordem vigente atual é a capitalista. Né? Portanto, qualquer coisa que fale de inclusão é para incluir as pessoas na ordem capitalista. Né? O que seria você tratar uma nova ordem né, nessa questão da alteridade contemplando as exterioridades aí? Como seria essa relação, portanto, mais social, mas também uma relação pessoal, onde você ao invés de incluir a pessoa com, é, que porta necessidades especiais, por exemplo, ao invés de você incluí-la em uma escola com, é, as com crianças né, de diversas é, portadoras de outras diversas necessidades e crianças não portadoras de necessidade especial alguma, né? Ao invés de você incluir essa pessoa com necessidades especiais, portadores de necessidades especiais, nessa lógica, você cria uma outra lógica para que essa pessoa possa também satisfazer-se enquanto alteridade né? num ambiente propício para isso. Um outro exemplo aí. Ao invés de eu incluir os moradores de rua, por exemplo, tentar a força, os moradores de rua quem são, gente? Eu tive uma, uma experiência missionária muito interessante nesse sentido. Trabalhei com bastante moradores de rua e tal. Os moradores de rua, né, normalmente, né, eles vão para a rua quando eles já não conseguem né, entrar nesse modelo de sociedade. E todas as políticas públicas estão em que sentido? Fazê-lo voltar para esse modelo qual ele já abdicou. Né? Qual seria um projeto político que poderia é, é, contemplar a alteridade dessas pessoas? Criar uma outra lógica na qual essas pessoas poderiam ter dignidade, né, não entrando mais nesse modelo que ela rejeitou. Percebe a necessidade do diálogo aí, portanto, com essas pessoas? É dizer: ora, o que seria interessante para vocês então? E essas pessoas, a partir do diálogo com elas, criar uma, outras estruturas nas cidades, né, quais elas poderiam de participar. A gente está falando do âmbito coletivo. Agora, no âmbito. Mais pessoal, né, no âmbito ético, pessoal. O pai que quer que o filho seja advogado, médico, né, é, já faz toda uma estrutura pensando naquilo, uma poupança para ele fazer a faculdade de medicina. Né. Quando percebe que o filho não quer ser aquilo, ele tem duas possibilidades. A primeira, totaliza o filho dentro da lógica dele. Né, então fala, não, você vai ser, senão você sai de casa. Não é assim? E a segunda é, então o que você quer ser? E apoiar o filho, apesar de ele querer ser aquilo que o pai nunca sonhou, nunca desejou para ele, né? apoiá-lo dentro das suas opções. O marido com a mulher, ao invés de impor a condição da casa e da criação dos filhos a ela, é dizer: veja, eu fui criado dessa forma eu tive uma educação machista, me ensina e me ajuda a te ajudar a que não seja assim, a você exercer a sua profissão, a você é, é, ser o que você quiser, né? e eu posso ajudá-la a, a, a cuidar da casa, a cuidar dos filhos. Né? É um outro modelo de relação, percebe? E essa relação ela só se dá na questão do diálogo, na questão da palavra, da comunicação. Né? É infelizmente, é muito comum, nós vemos pessoas que não conseguem conversar, minha gente. É, é marido e mulher que não conversam, fico dias sem conversar. É complicado. Vejamos agora, olha lá no slide, a questão da política. A política aqui, a gente vai englobar toda no conceito de forma de gerir as cidades, né? ou teoria sobre Estado, a nação, as instituições. Quando há alteridade na política, deve-se aceitar a gestão da cidade que se dê de forma em que os que estão excluídos ou exteriores sejam a nova ordem vigente. Então é aquela questão de não... pode continuar olhando no slide, né? É aquela questão de não querer incluir quem está fora, mas justamente uma nova concepção né, de cidade a partir daquelas lógicas exteriores, né? Olha só, uma outra coisa que o Levinas e o Duce colocam, não há possibilidade de ser ético sem envolver-se, e aí o Levinas vai dizer, sem responsabilizar-se pela política. Não há possibilidade de ser ético sem envolver-se ou responsabilizar-se pela política, porque a política é o que decide o preço do arroz e do feijão, vai dizer o próprio, não lembro se foi o Gramsci que disse isso, né? mas é, o Brecht, né? o Brest, a, a política é o que vai decidir o preço do arroz e do feijão, quem morre de fome e quem não morre. Né? Outra coisa, né? outra coisa é extremamente necessário de que nós, nos demos, nós nos, é, possamos nos dar conta de que não é só a questão do etos, né? mas também a questão do etos que está em jogo. Gente, isso aqui é também extremamente contemporâneo. O discurso sobre o bem comum vem desde os gregos, antigo também. Agora, é impossível que o eu, o que qualquer pessoa, possa dizer o que é o bem comum. O bem comum se decide no diálogo. Com as pessoas envolvidas, com as pessoas das cidades, é claro. E aí o Henrique Dúcio vai acentuar a importância dos movimentos sociais, inclusive os partidos políticos, como movimentos sociais também, e os movimentos não partidários e os movimentos anarquistas. É impossível decidir um modelo de sociedade é, onde esses movimentos são atacados inescrupulosamente, como estão sendo atualmente. Né? Porque esses movimentos eles têm pautas de luta. Né? Eles estão dizendo, olha, a gente está precisando disso. Se não há o diálogo com esses movimentos, vai estabelecer-se o quê? Justamente o caos, a guerra, é o que diz o Levinas. É? E isso não é legítimo. Né? A guerra não pode continuar sendo a origem de tudo. Porque nós progredimos na humanidade, a gente quer acreditar nisso, pelo menos. Né? Então, se nós temos racionalidade suficiente, né? e temos também, além da racionalidade, o Levinas quebra essa... Esse conceito da racionalidade moderna também. Muito além da racionalidade, nós temos a sensibilidade. Ou seja, a possibilidade de nos sensibilizarmos com os outros. E a partir dessa sensibilidade, acolher as reivindicações externas a nós e poder conversar, né, tanto na cidade quanto em, como pessoa: conversar com o outro e dizer: olha, por que você rouba? Ao invés de criticá-lo. Olha, porque você está na rua, ao invés de... O, o atual prefeito da cidade de Piraí né, disse que pobre não tem que votar, está defendendo o projeto nesse sentido. Né? Mendigo não deve votar, né? é, porque os mendigos devem virar comida de peixe nos dizeres dele. E aí você tem os felicianos da vida, os malafaias, e etc., né? que querem uma eugenia, né? uma limpeza das cidades, tal como queria Hitler. Gente, se não houver diálogo, e só a partir do diálogo, vai dizer o Levinay e o Dussel, é que nós podemos contemplar um outro modelo de sociedade. E essa, esse modelo de sociedade que a gente está é o um modelo caótico da guerra. Qual não é mais possível, porque ele tomou proporções muito grandes. Morrem 2 milhões de pessoas, isso é um dado de 2013, morrem 2 milhões de pessoas de fome todos os dias. Gente, 2 milhões de pessoas todos os dias morrem de fome. É impossível que nós possamos dormir tranquilos tendo esse dado, estragando comida em casa. A comida que se estraga todos os dias no mundo seria suficiente para alimentar esses 2 milhões de pessoas duas vezes todos os dias, em todas as refeições. Por que estraga comida e morre pessoa de fome? Por conta de uma coisa chamada especulação financeira. Só por isso. Os preços dos alimentos e a decisão de quem vai ter acesso a esse alimento são decididos na Bolsa de Valores. Veja, não é mais possível um modelo de sociedade desse. E aí, os defensores é, desse modelo de sociedade, do capitalismo, do neoliberalismo e do próprio liberalismo, vão usar argumentos quais. É, ah, mas o socialismo matou milhões de pessoas também. Ah, mas é, o anarquismo não tem projeto. Gente, não interessa qual modelo, nós precisamos sentar enquanto sociedade, como pessoas, seres humanos, e conversar o que queremos. E a tecnologia já nos permite isso de forma muito boa. Né? Nós conseguiríamos fazer conferências abertas ao público com a tecnologia que nós temos hoje né? e decidir pautas de, de lutas e reivindicações. A partir de é caro dos movimentos sociais. Né? Eu bato nessa tecla. Os movimentos sociais guardam extrema importância hoje em dia, desde que, desde que também não se totalizem, não se fetichizem, né? tal como os partidos políticos fizeram, quase todos. Então é necessário agrupamentos, que as pessoas se agrupem e formem pautas de reivindicações, para que nós possamos formar um novo modelo social. Deixa eu olhar no chat se tem alguma manifestação de vocês. Vamos lá. O chat com os monitores, ainda bastante é, online. Nenhuma questão aqui, né, minha gente? Se tiver alguma questão, mandem agora ou calem-se para sempre. A gente já está encaminhando aí para pro final, os finalmente. E no chat com os alunos, deixa eu ver. Olha só, o Bruno tem. O Bruno e o Roberto tem duas manifestações aqui. Primeiro, o Bruno. Boa noite, está sendo prazer assistir a aula com, com. Como teria o prazer de ter aula com o senhor? Ah, muito obrigado, Bruno. Eu também gostaria muito agora de estar vendo você e a gente estar conversando, nem que fosse por videoconferência aí. O Roberto disse, oi Hugo, boa noite. Se as verdades são temporais e não temos como fechar para o outro, se as verdades são temporais e não temos como nos fechar para o outro, não surge disputas do pensar sem que haja um alinhamento dos pensamentos? Sendo tudo subjetivo e nada mais é real? Legal, Roberto, entendi sua questão, eu acho. Se eu não entendi, você manda aqui, mas veja só. O Bruno diz depois, as pessoas estão se tornando alienadas. Então, olha só. Roberto, eu entendi sua questão. Se nós temos que dialogar, portanto, não vai ficar tudo muito subjetivo? Por exemplo, o menino de 14 anos vai estar lá falando, eu quero o Playstation 4, né? E o outro vai estar falando, eu quero tarifa zero, as questões não vão ficar muito individualizadas e muito é, é, subjetivas. Justamente por isso, Roberto, que eu dou é, e eu bato nessa tecla, junto com Henrique Dussel, da importância dos movimentos sociais. Né? E diz, dos movimentos sociais, inclusive, serem parte de políticas de Estado. É, o Estado diz: olha, esses movimentos aqui defendem as pautas tais, esses movimentos defendem pautas tais. E o, e o Estado tem. Uma agenda de sentar com esses movimentos né, e discutir essas questões vindas das bases. Né? A Venezuela está passando por um processo mais ou menos assim. Infelizmente, com a morte do Hugo Chávez, isso enfraquejou, é, enfraqueceu muito. Né? Mas são os, é, os coletivos populares, os conselhos populares. Né? A sociedade de bairro, como a gente tinha aqui antes, depois sociedades é, regionais, estatais e, a, e as nacionais. E isso tudo vindo das bases. Né? Então, entendeu, Roberto? Essas questões elas não ficam na subjetividade, elas passam por discussões regionais, né, onde as pessoas saibam o que acontece. Cuba também tem um movimento bem interessante é, é, nesse sentido. O Equador, agora, a Bolívia, de alguma forma, e o Uruguai também estão nesse processo né, de, de coletivos. De, de discussão justamente sobre o outro projeto social a discussão sobre o socialismo no século XXI, ela passa por aí é, justamente pela questão olha não dá para ser o socialismo russo não dá porque o socialismo russo também se, to se totalizou no partido bolchevique e outras experiências também se totalizaram aí de socialismo como a china por exemplo né? a china hoje tornou-se começou com a questão do é, a, a vontade do comunismo talvez projeto socialista mas tornou-se um capitalismo de estado né, pela sua totalização, se totalizou enquanto partido no poder, e aí faz de tudo, o mercado inclusive se fetichiza para poder continuar no poder. Então, veja Roberto, eu, eu acho justamente que, as que a questão da subjetividade, ela, é, ela pode ser vencida justamente nesses coletivos, né, é, lugares reconhecidos e que não dependam justamente desse reconhecimento do Estado, como acontece hoje com os movimentos sociais que estão sendo massacrados no Brasil todo, né? estão sendo atacados, né, efetivamente pelas polícias e por centrais de inteligências que grampeiam né, esses movimentos atrás de coisas que possam servir contra eles mesmos, né. Então esses e é, é, inclusive os partidos políticos, né, de uma nova forma, não a forma que os partidos estão hoje totalizados, também fetichizados, né. Alguns movimentos sociais já nascem com esse novo ardor aí, né, coletivo mesmo, de não se totalizarem também e não se fetichizarem. Gente, uma questão, ah, o Bruno também falou, as pessoas estão alienadas, isso é verdade, Bruno, mas elas estão também se desalienando, né? sobretudo com as possibilidades de meios de comunicação que não da grande mídia, né? como as interne a internet, algumas rádios comunitárias, né? tem uma rádio comunitária, é, a rádio comunitária Cantareira, por exemplo, né? quero mandar um abraço lá para o Silto Rosenbach, que que é, é, é muito frequente na rádio, inclusive eles estão lançando a TV Cantareira, né? e tem um centro de formação lá na Cantareira também. Né? Então é, existem mecanismos novos que nos permitem nos apropriar da tecnologia e fazer com que esse tipo de discussão que a gente está tendo aqui agora cheguem às pessoas né? de uma forma mais ampla. E as pessoas estão se desalienando por conta disso também. Né? E o próprio é, momento atual também faz com que as pessoas se desalienem, eu creio, viu, Bruno? Mas você está correto, as pessoas ainda são muito é, é, alienadas. E eu acho que a filosofia e a sociologia, não só acho, como tenho certeza, que a filosofia e a sociologia na escola, no ensino médio, tem um grande papel nesse sentido, Bruno. Justamente levar essas discussões para a juventude e desalienar. Vamos ver aqui mais algumas pessoas no chat, dos monitores, sobretudo. É, é, se manifestaram, a Rosana disse que em Porto, em Porto Velho estão todos atentos à aula, e o Renato disse, Hugo, apesar de ter razão, entrou em um assunto polêmico, claro, um assunto polêmico, a gente quer, just... se a filosofia não polemizar, ninguém fa o fará, né? a Rosana do, de Porto Velho se manifestou também, a Dilma, disse que só tá, a Dilma de Mauá disse que só está ouvindo, e é, a Elianor disse, ah, que essa pergunta do Bruno agora é legal, Eu ia falar justamente sobre isso. Né? A Eleanor postou aqui que o Bruno está com problemas no computador dele e mandou a questão: qual é então o modelo de política ideal? Essa é uma ótima pegadinha, Bruno. Né? Quando a gente está falando de alteridade, minha gente, não existe modelo ideal, ou modelos ideais. Né? Não existe modelos ideais. Né? Não sei, Bruno, qual é o modelo ideal. Eu sei que para que haja modelos menos opressores, é, ao lado desse que a gente tem agora, em comparação com o modo de produção capitalista, em comparação com o socialismo russo e outro tipo, outros tipos de governos que nós já tivemos e que foram é, igualmente opressores, para que haja esse, esses modelos de sociedade, modelos políticos não opressores, há que se ter o diálogo, há que se respeitar as alteridades, né? e as alteridades elas se compreendem como modelos é, é, políticos que sejam abertos ao diálogo, que oprimam o mínimo possível, sempre vai oprimir, sempre vai oprimir, mas que se oprimam o mínimo possível e que contemplem o máximo de pessoas possível, que respeite as autoridades individuais e coletivas das pessoas né, como um todo. Vai ficar um pouco mais claro agora, Bruno, olha ali, ó, no slide. Estou... Qual seja esse modelo, ele tem que ser antifetichista. Conceito do Marx aí, né? O que seria o fetichismo é, total, é justamente totalizar-se ou divinizar-se em si mesmo. Então, o partido político não vai chegar ao poder justamente para continuar no poder e pelo poder mesmo, para ficar rico. Né? Ele vai chegar ao poder para, e aí é um conceito latino-americano, obedecer o seu povo. Conceito de poder obediencial. Poder obediencial. Equador, Uruguai, Bolívia, atualmente est estão sob esse poder. Cuba está migrando para isso também, agora, tardiamente, né? visto que o socialismo cubano começou a gerar mais opressões do que libertar. Então, está havendo a discussão coletiva sobre isso, né? sobretudo na troca de poder. Uma outra questão, e aí a gente não vai tomar mais o, Re... o DECAR, né? que a gente já viu bastante. Né? O... E aí, Bruno, olha só, esses modelos têm que estar abertos ao infinito, às infinitas formas, criar mecanismos que cada vez mais vão acolhendo a alteridade das pessoas a partir das reivindicações dos movimentos populares, sociais e os partidos políticos. De uma forma que os partidos políticos também se abram a essa lógica, como não está aberto hoje. Eu indiquei aí mais um videozinho, depois vocês assistem. E aí, por fim, minha gente, por fim a gente vai nessa reflexão aqui. Né? Percebam, percebam então, existia uma ordem vigente totalizada. Né? Essa ordem se abre a relação com a infinitude ou exterioridade ou exterior? E a partir dessa relação surge um outro modelo, outro modelo, né? que é justamente o modelo que também vai se totalizar, que vai ter que abrir-se na relação para gerar um outro e assim infinitamente. Quais serão os nomes desses modelos? Será socialismo do século XXI? Né? Será será o anarquismo, será o comunismo, não sei. É, não podemos nomeá-lo agora, senão caímos nos mesmos erros históricos. A necessidade de que esses modelos comecem e que eles é, se permaneçam fiéis né, sempre a, ao diálogo permanente né, com o povo, com as pessoas, com os movimentos. Né. Não é, Bruno? Então, o diálogo com o Hugo, né? A presidente Dilma não precisa ter um diálogo direto com o Hugo, porque isso é impossível né, num país como o nosso, de extensão tão, tão vasta como o nosso. Né? Mas é o diálogo da presidente ou da presidenta, como ela gosta de ser chamada, Dilma, com os movimentos sociais, os partidos políticos, os movimentos populares. Isso é possível. Né? Esses movimentos todos devem permanecer fiéis ao diálogo de alteridade com, seus com as pessoas que participem desses movimentos, desde suas bases. A gente tem tecnologia o suficiente, a gente está vendo isso agora. Né? O MPL, de alguma forma, né, o Movimento Passe Livre, de alguma forma ele se organiza assim há muito tempo. Eu participei de manifestações do MPL em Curitiba em 2005. Né? E desde lá, desde 2002 pelo menos, aí, o MPL já tem essa organização de coletivos descentralizados, sem lideranças fixas, que permanentemente conversam com as pessoas. Né? O MST também se organiza de alguma forma. É, assim um pouco, tem uma liderança central, mas tem as lideranças é, descentralizadas e essas de lideranças conversam com suas bases permanentemente né? e tem outros tipos aí. Ah, mas é, as pessoas são más, as pessoas vão é, se totalizar, as pessoas querem mais é, satisfazerem a si mesmas, são egoístas. É claro, o modelo de sociedade que a gente tem agora, O modelo de sociedade que a gente tem agora fez com que as pessoas se tornassem assim. Gente, antes de 1492, 1500, aí vai. Como que eram as pessoas da Idade Média? As pessoas eram temente a Deus e Deus era o centro do mundo. E as pessoas compravam é, a sua. a sua. Algumas pessoas compravam a sua salvação de Deus a partir da instituição da Igreja, é? e, e aí elas se sentiam salvas, etc. É, como era um modelo estritamente agrário, etc. Era tudo diferente. Como que era na Idade Média alta ou no começo da Idade Média? Era totalmente diferente. Como que era em, é, na Roma imperialista, né? no Império Romano, na Roma absolutista, na realeza romana? A Roma republicana e assim por diante. Mesmo. O que eu quero dizer com essa regressão aí, conceitual? O ser humano ele se define historicamente. O ser humano nunca foi esse conceito de ser humano racional e trabalhador que a gente tem hoje no conceito de trabalhador, no conceito capitalista. Ele é assim agora, porque foi definido que ele tivesse que ser assim. Nós estamos num momento social que nós precisamos e nós podemos. E é urgente que façamos isso, de definir um novo conceito de ser humano e a sociedade né, possa se estruturar a partir desse conceito. A contribuição que Emmanuel Levinat traz e depois o Dúcio e tantos outros pensadores continuam, né, ela é essencial nesse sentido. Nós precisamos de modelos, não precisa ser modelo de sociedade também, mas nós precisamos, eu acho impossível que seja um modelo só de sociedade, para respeitar as alteridades é, coletivas e subjetivas de cada um. Né? É impossível que um modelo único de sociedade no mundo todo, como o capitalismo se preentendeu, faça isso. Então é possível que nós tenhamos modelos diversos de sociedades que convivam ah. não é que se respeitem altera alteramente. Né? Que se respeitem alteramente e que possam é, aglutinar as pessoas à sua volta, que as pessoas possam ser respeitadas dentro desses modelos, que as pessoas possam escolher viver em alguns modelos diversos de sociedade. Por que não? Ah, mas isso é, o é a sociedade alternativa. Né? A anarquista, aí com viés de, do Huxley, depois Paulo Freire, desculpa, Paulo Freire não, do Huxley, do Paulo Coelho, do Raul Seixas. Não sei se era isso que eles estavam pensando, né? mas se era isso, eu acho que muito acertadamente. Né? Só que eles pensavam em uma sociedade sem leis, isso é impossível. Isso é impossível. Desde que nos conhecemos como seres humanos, nós precisamos de leis, regras e hábitos que possam, é, que possam legitimar a nossa vida e possam garantir as liberdades individuais e coletivas. Gente, eu deixei vários. É, eu deixei vários, várias indicações de vídeos que eu não passei aqui e de algumas músicas também. É, então depois vocês podem ler. A referência teórica é praticamente Totalidade e Infinito do Manuel Levinar, é, Ética da Globalização na Idade da, da, Ética da Libertação na Idade da Globalização e da Exclusão né, do Henrique Dúcio, e O Mundo Global visto do lado de cá de Milton Santos. Eu quero agradecer muito essa noite, agradecer vocês de estarem ouvindo aí, sobretudo os monitores que estão nos polos, tá bom? A gente vai se falando, eu estarei à disposição de vocês durante essa semana aí, também como professor temático, mas também como, como professor auxiliar, qualquer coisa mandem mensagem aí. Um abraço a todos e a todas, muito obrigado, até mais, tchau, tchau.